Fala galera, de volta com vocês aqui com mais um vídeo aí, com mais uma super dica aí, de volta aqui ao jogo Empires & Puzzles. E é o seguinte galera, hoje eu vou falar um pouquinho aí, né, do caminho da bravura, o antigo caminho de valor, né. Então é o seguinte, as três missões aí, né, pode olhar, a última missão aí tá escrita aí, né, concluir fases especiais de Midgard, certo? Concluir três fases especiais aí em Midgard, então. É o seguinte, só que quando você vai lá na temporada 3, pode olhar, que tem aí, uma, duas, três, quatro províncias aí é de Midgard, né? Então, se você não for na fase certa aí, você não vai conseguir concluir essa missão. Eu vou mostrar para vocês aqui o que vocês têm que olhar para concluir essa missão. Então, você tem que olhar o seguinte, galera. No mapa aí, né, onde está aí a missão aí, pode olhar, embaixo do mapa tem aí um escudo marrom. Pode olhar aí um escudinho marrom aí. Então, você tem que procurar esse escudo marrom lá em Midgard, certo? Então, vamos lá em Midgard. E você vai procurar esse escudo marrom. Então, aqui não é. Certo? Na província 2 também não é. Na província 3. Aqui na província 3 já tem. Só vou ver na 4 aqui. Na 4 já não tem. Então, é só na 3 que tem esse escudo marrom. Então, esse mesmo escudinho que tem lá. Então, vou concluir aqui três fases, né? Vou colocar aqui no automático para não comer tempo. Concluir as três fases aí. E aí sim, a missão tá concluída. Diga pra vocês aí, certo? Se você for em outra fase, né, em Midgard, não vai dar pra você concluir essa missão, então você tem que ir onde tem esse escudinho, que é só na província 3. Certo, galera? Na primeira temporada e na terceira temporada, aliás. Então é isso aí, galera. Então deixe mais essa dica pra vocês aí. Grande abraço a todos aí, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Então até mais aí.